Bem, tá na linha conosco nesse exato momento para participar aqui pela Rádio Clube, pela Rádio Colina do Vale, nosso amigo Reginaldo, ele que é da Defesa Civil ali do município de Faxinal. A Defesa Civil que tem realizado um papel muito importante para a comunidade, não só de Faxinal, como do Vale do Ivaí, quando ocorre algum acidente, algo que coloque a vida das pessoas em risco, eles estão sempre ali se arriscando e salvando vida de muitas pessoas. E tem realizado um trabalho importante na comunidade também. E nas últimas horas, a Defesa Civil realizou um trabalho muito importante de uma senhora que estava perdida ali na rodoviária do município de Faxinal. E o Reginaldo, que trabalha na Defesa Civil, esteve realizando esse atendimento. O que mais ou menos aconteceu aí nesse atendimento que vocês fizeram em Faxinal, Reginaldo? Bom dia. Bom dia, Elton. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio de Faxinal. Então, há um mês, pouquinho, nós assumimos a frente da Defesa Civil, nomeado pelo prefeito Agil Silva Lemos, e nós vamos desenvolver esse trabalho de atendimento lá. Não necessariamente o atendimento da Defesa Civil, mas nós fomos chamados para a nossa defesa comparecer até a rodoviária, onde se encontrava-se uma senhora, onde ela tinha tido um lapso de memória. E lá nós fomos atender, os meninos entraram em contato comigo, pedi para que fosse removida essa senhora até o quartel, e daí lá eu fui e comecei a fazer algumas perguntas, alguns questionamentos, e fomos anotando tudo que essa senhora nos passava. Ela não sabia quem ela era, não sabia de onde ela tinha vindo, não sabia o nome dela completo, só sabia um apelido, e ali nós ficamos ali em torno de duas horas e pouco, conversando com essa senhora. E daí a gente foi descobrindo alguma coisa, algumas palavras que ela falava, e a gente foi montando esse quebra-cabeça até que descobri que uma filha dela trabalhava numa empresa em Vaiporã. Aí entramos em contato com a filha dela, né? Eles estavam desde da manhã de ontem procurando ela, em torno das 8h, 9 horas da manhã, e não sabia que rumo ignorado que ela tinha tomado. E daí nós fomos entrando em contato, conseguimos entrar em contato com a filha, aonde daí a gente passou a situação, estava adaptado, estava em nossas mãos, estava bem cuidado, inclusive a gente tinha colocado agasalho nela, que ela estava com um pouco de frio e tal. Aí descobrimos de onde que era, que nome se tratava da pessoa, que pertinha, e a filha deslocou de Vaiporã para vir até Faxinal. Certo. Daí ela foi até Faxinal, vocês já estavam com a mãe dela aí na cidade, né, Reginaldo? Isso, ela se encontrava daí no CRAS, né, que daí a gente levou lá no CRAS, faz o atendimento também à assistente social, e daí de lá a gente ficou aguardando a família chegar para que viesse buscar ela. E daí disse que isso nunca tinha acontecido, nunca. Foi a primeira vez, tá, nós estávamos até surpresos do que aconteceu, a família até de bem em Vaiporã, com a família que tem empresas em Vaiporã, tem postos lá, então você vê que na verdade é um estresse, né? Ela perdeu um ente querido aí alguns meses atrás aí, então isso acho que deve ter vindo a afetar essa perda de memória, esse lapso de memória temporária, na verdade. Aí depois ela começou já a retomar, já depois de duas horas e pouco que a gente estava conversando com ela, começou a retomar algumas coisas. Então hoje ninguém entra em contato com a família hoje de novo, para ver se estava bem, está tudo tranquilo, a mulher já marcaram um exame para ela, vamos ver o que é que veio ocasionar isso aí, mas graças a Deus teve um final feliz. Tá certo. Isso mostra também, Reginaldo, nós podemos observar que a Defesa Civil de Faxinal não presta só serviço quando é algum atendimento de acidente ou algo nesse sentido. Colabora também com outros trabalhos como esse que vocês fizeram aí. E é muito gratificante também estar nessa profissão que eu posso observar aí e ajudar também com a vida das pessoas, né, Reginaldo? Olha, eu falo pra você que me identifiquei muito, fiquei muito feliz quando o prefeito fez esse convite pra mim, para que eu tivesse a frente da Defesa Civil, porque até porque é o seguinte, é um serviço que eu me identifico, é um serviço que eu gosto de fazer. Mesmo quando eu não fazia parte da corporação, da Defesa Civil, eu já sempre tive em acidentes, sempre tive em ocasiões, por exemplo, de situações, né, ruins de acidentes, eu sempre tive ali para poder dar o meu apoio. E isso, por exemplo, é gratificante, não era um serviço da Defesa Civil. Mas às vezes a Defesa Civil na hora estava ali, prestou esse atendimento. Eu acho que a gente não pode olhar quem, a gente tem que prestar o atendimento aonde está necessitando, aonde está precisando. Então foi isso que nós fizemos, junto com o CRAS também, né? A gente quer agradecer a Raquel também, que estava lá junto, que na mesma hora também nos ajudou, né?
também, o cara também deu suporte, ele tem que estar agradecimento. Então é toda a equipe, né? Onde a equipe está trabalhando bem, todos os setores trabalhando bem, com certeza, né, os atendimentos também saem muito bom. Tá certo, então. Reginaldo, eu quero aqui agradecer a sua participação, parabenizar pelo trabalho que você e os demais agentes aí que trabalham em conjunto na Defesa Civil têm realizado, inclusive colaborando com a nossa própria, nosso próprio trabalho, que é a imprensa. Vocês estão sempre colaborando com a gente nas informações, ajudando conosco também a levar ao Vale do Ivaí o que acontece na comunidade Faxinal, na nossa região. E eu deixo aqui os microfones da Rádio Clube, da Rádio Colina, o nosso blog, à sua inteira disposição para algum outro recado que você queira levar para a comunidade Faxinal, região que está nos ouvindo nesse exato momento, viu, Reginaldo? Olha, eu que agradeço a oportunidade de a gente estar passando esse tipo de informação, né, e dizer que nós estamos à disposição, que nós estamos lá, os meninos estão sendo cada vez mais capacitados, não que eles não tenham capacitação, mas nós entramos em contato com o Corpo de Bombeiros que vai morar, nós vamos estar, já fizemos esses dias um treinamento de uma brigada de incêndio, agora vamos fazer um treinamento na área de rapel, com atendimento, por exemplo, não temos esse problema, mas podemos ter as vizinhas, né? Temos poucos prédios de Faxinal, mas pode acontecer, a gente tem que fazer um resgate a alguma cachoeira, alguma coisa desse tipo. Então, já estamos fazendo esse atendimento, esse treinamento. Devemos fazer o treinamento também de mergulho, dentro de alguns dias, provavelmente será no Lago Saracura, entendeu? Onde nós vamos estar fazendo esse treinamento de mergulho para resgatar vítimas de afogamento. Então a gente está tentando fazer um trabalho nesse sentido. E agradecer a vocês da imprensa que sempre tem colocado à disposição a imprensa do nosso trabalho, colocado o nosso trabalho lá. Não sou eu, é uma equipe, entendeu, que tem por trás da gente. A gente só está no comando. Na verdade, quem faz o trabalho são os meninos, entendeu? A equipe da Defesa Civil, quero até agradecer toda a equipe da Defesa Civil, que são os meninos que estão lá, nós somos 9, 10 comigo, entendeu? Que prestam esse tipo de atendimento à comunidade, entendeu? Nós prestamos atendimento, quer dizer, a extensão do nosso atendimento. Faz atendimento nos três municípios que fazem jurisdição à Faxinal, e inclusive esses dias tivemos um atendimento até próximo ao Ortigueira, então nós somos bastante requisitados. Então, quer dizer que a credibilidade da nossa Defesa Civil de Faxinal está em alta, né? Então é isso que a gente quer, cada vez mais credibilidade. E muito obrigado pela oportunidade.